Expelliarmus! Essa é uma das cenas mais marcantes pra mim entre os dois primeiros filmes da franquia Harry Potter. Eu lembro que foi aí que o Júnior criança quis ter uma varinha, mas estamos falando do segundo filme, Harry Potter e a Câmara Secreta. Então por que foi tão marcante pra mim se Harry Potter e a Pedra Filosofal introduz a magia? E é por isso que estamos aqui. Vamos entender o som da magia, suas transformações e contribuições para a criação do mundo tão amado por nós fãs. Antes de tudo, a gente tem que entender a complexidade que é criar uma variedade de feitiços com gestos e sentimentos específicos, sendo que não havia nada parecido antes. Embora o departamento de som não soubesse muito bem como soaria, por outro lado, os cineastas sabiam exatamente como não deveria soar. Na preparação para o primeiro filme, o diretor disse que não queria nada moderno, futurista ou eletrônico. Embora o som da magia tenha mudado bastante, essa referência do que não usar nos filmes continuou sendo mantida. E já que estamos aqui, por que não falar também das magias que já têm um som próprio? Ou seja, quando a magia já tinha um som associado a ela, eles o usavam, o que faz sentido. Por exemplo, vamos supor que um alienígena cai na Terra e ele parece com uma bola de futebol. E só é revelado ser um alienígena no final. Durante todo o filme a gente tem que acreditar que aquilo é uma bola. Como? Usando sons característicos de uma bola de futebol. Logo, a magia que vemos é água, então é natural que ela reproduza tal som. Então, nesses casos, os feitiços realmente não precisavam de um som por conta própria. Outro exemplo é o feitiço de levitação, que praticamente não tem som. Wingardium Leviosa. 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 Tá bom, eu não vou aguentar mais! Agora vamos adentrar nas mudanças que aconteceram ao decorrer da franquia. No primeiro filme aconteceu muitos testes e ideias de como o som deveria soar, tendo em vista que não existia nada parecido. E esse é o som da magia em Harry Potter e a Pedra Filosofal. Turn this stupid fat rat yellow. Oculus Reparo. Alohomora. Lacanum Inflammarium. Petrificus Totalis. Sendo sincero, você não ouve nada realmente muito mágico, além de alguns ruídos, explosivos, eletricidade e sons de animais. Sabendo disso, como será que está o som da magia em Harry Potter e a Câmara Secreta? Eat slugs. Take Incantato. Expelliarmus! Invertate status. Rictus Emperor. Volate ascendere! Ivanaska. Uma coisa que podemos perceber é que os efeitos sonoros estão explosivos, lembram uma combinação de foguetes, propulsores e jatos de ar. O que na percepção de uma criança seria algo como: nossa, as varinhas são realmente poderosas. E uma vez consolidada essa sonoridade em Câmara Secreta, poderia facilmente ser replicado em outros possíveis filmes da franquia. Até que chega Harry Potter e o Prisioneiro de Azkaban, e o som muda completamente. Maxima. Ridiculous! Mischief managed. Expelliarmus! Expelliarmus. Aqui, os sons explosivos desaparecem, dando lugar a sons suaves, e isso faz com que a magia pareça menos agressiva e mais misteriosa. E esses sons com um tom misterioso se tornam o som central no decorrer da franquia.
O feitiço do patrono é uma projeção da felicidade do conjurador, uma força positiva construída a partir das suas melhores lembranças, que repele os dementadores. Expecto Patronum! Em O Prisioneiro de Azkaban, o patrono é construído a partir de vozes, que juntas formam esse lindo coral. Em Harry Potter e a Ordem da Fênix, o som evolui novamente, porque agora podemos sentir como a intensidade da conjuração afeta a proporção da magia. Expecto Patronum! Avada Kedavra! Avada Kedavra! Cedric! Avada Kedavra. Então, como podem ver, o som da magia não veio pronto. Todos esses aprendizados entre erros e acertos nos proporcionaram esse mundo fantástico criado por pessoas incríveis. Eu me chamo Júnior e esse é o primeiro vídeo de uma série de conteúdos que seguem essa temática. Se você gostaria de ver os próximos, ative o sino para ser lembrado assim que lançar. E vou deixar aqui na descrição o canal que me inspirou a fazer esse vídeo. Por hoje é só, então vejo vocês no próximo.